Fala galera, estamos aqui agora. Acabei de fazer uma serva aqui, pessoal, nessa mata aqui para ver se a gente consegue servar algum bicho. Eu tenho percebido que tem bastante lambu aqui, saracura tem bastante, perdiz. Só que geralmente as perdizes ela não gosta de frequentar mato fechado do jeito que está aqui, debaixo de árvore grande. Eu fiz uma serva aqui. Eu vou ficar. Quando eu quiser filmar, eu vou ficar nessa árvore. E nós vamos estar. Tá aqui, pessoal. A gente vai estar filmando de lá aqui. Fiz essa serva, acabei de fazer. Vamos ver se vai dar algum resultado. O lugar já é um trieiro de bicho. Percebe-se que já é um trieiro onde bicho passa, né? E aí eu aproveitei para fazer no trieiro, já aproveitando aí para os bichos já descobrir mais rápido. Vamos ver se essa servinha vai dar resultado aí mais para frente, beleza? Acompanha a gente aí. O tempo tá bastante fechado, começando já umas nuvens escuras aqui, mas vamos continuar aí filmando aí, tentando achar uns bichos aí para mostrar para a galera. Valeu, pessoal. Acompanha nós aí. Olha aí, galera. Até que enfim ela apareceu. Até que enfim eu consegui filmar ela. Olha que coisa linda. Até que enfim, galera. Até que enfim eu consegui. Show de bola.
Show de bola. Até que enfim eu consegui filmar ela. Tô vendo ela daqui, pessoal. Ó. Ó. Galera. Até que enfim consegui filmar ela. Feliz demais da conta. Consegui filmar a Lambu pra vocês aqui. Consegui filmar ela aí com o scope lateral. E eu não consegui assim controlar muito bem a proximidade da luneta, porque eu tinha regulado a luneta para 15 metros. Ela estava aproximadamente 5 metros, pessoal. Por isso que o vídeo não ficou tão perfeito. Não consegui assim focar 100% nela, porque estava muito em cima. Ela veio muito em cima. Mas ainda assim foi show de bola. Acabou de cair uma chuvinha abençoada, e que vocês perceberam aí na minha filmagem anterior. Mas show de bola, estou muito grato mesmo. Show de bola. Hoje eu tô piando com meu pio especial, Nato do Mato. Um pio que um colega meu fez para mim, César Júnior. Beleza, galera? E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês. Esse vídeo aí não ficou dos melhores não, mas pra mim, pra os que eu fiz, assim, a emoção foi demais. É muito gostoso de filmar. Beleza, pessoal? Não abati, não atirei na Lambu, deixei ela embora. Eu sei que meu canal tem a maioria do pessoal que é inscrito são pessoas que gostam de caça e tudo mais. Mas, pessoal, eu sou muito consciente em relação a essa questão da preservação. Então, assim, nessa época de chuva, eu não caço nenhum tipo de ave, principalmente aves rasteiras, que é a codorna, a lambu, a perdiz, a jaó e várias outras. Porque essa época, pessoal, é a época de reprodução. Então, por mais que você vê algumas piando aí e tudo mais, mas as fêmeas estão nas camas, nos ninhos. Então, eu aconselho a você para não caçar nessa época. Principalmente aves rasteiras, essas aves que vivem no chão. Beleza, pessoal? É um pedido meu aí. E fica aí, a consciência é tudo, cara. Porque para quem caça, para quem sobrevive da caça, porque eu sei que ainda existem pessoas que sobrevivem da caça, é muito necessário. Então, que você tenha consciência da preservação, da necessidade da preservação das espécies, para que você continue tendo de onde você tirar alimento. Beleza? Então fica aí meu abraço a todos vocês. E a você que não é inscrito, eu peço a você que se inscreva no canal, deixe aí o seu joinha, ative as notificações para você estar recebendo novos conteúdos, beleza, pessoal? E fica aí um forte abraço do Nato do Mato. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final. E até o próximo. O próximo vai ser melhor. A intenção é essa. Valeu, galera. Um forte abraço.